E aí galera, beleza? Eu não sou youtuber, não sou o tipo de cara que tá sempre na rede social vendo vídeo desses caras famosos que postam vídeo, enfim. Mas essa situação que tá no nosso país me fez ir para as redes. Acho que é a nossa ferramenta, a nossa arma são as redes sociais, na verdade. E eu tava aqui pensando, é incrível como a população pensa que 5 dias de falta de abastecimento, que nem é um abastecimento total, né? Porque agora que a gente está começando a sentir os reais efeitos dessa falta de abastecimento, mas não se preocupa com uma população brasileiros, né? Brasileiros que vivem dentro do território nacional, que compartilham da mesma nacionalidade, compartilham dessa nossa pátria e que já não tem água encanada há décadas, há anos, há muitas gerações que já não tem muitas vezes o que comer, que vê a sua família sobrevivendo na miséria e ninguém se importa. Agora, 5 dias sem a população que tem a maior condição, sem ter o supérfluo, porque não é o básico. Não tem ninguém morrendo de fome por causa disso. Aliás, pelo contrário, né? Parece que o povo brasileiro realmente tem dinheiro sobrando, porque se eu reclamo de uma gasolina que é 4, mas numa hora de necessidade eu pago 10, tá sobrando dinheiro nesse bolso. Concorda comigo? Difícil. Agora, os caminhoneiros acenderam a fogueira. Será que não está na hora de a gente manter essa fogueira acesa? Será que não está na hora de a gente realmente fazer um país melhor? E não é tirando o presidente, não, porque isso não adianta nada, porque sai um, entra outro, como aconteceu, né? Saiu uma, entrou outro. O que mudou? Nada. O que realmente vai mudar é uma reforma política, mas política de realmente transformar o Congresso. Imaginem comigo, se... Não sei se vocês sabem, mas um deputado federal custa para o Brasil, um deputado federal custa para o Brasil mais de 2 milhões de reais ao ano. Com esses 2 milhões você paga viagens para ele e para a família, você paga auxílio alimentação, auxílio moradia, transporte, verba para gabinete, você paga todo tipo de comida supérflua que eles comem dentro do gabinete, como por exemplo, aí só você olharem na notícia, mas por exemplo, camarão, lagosta, vinho, champanhe, tudo isso é necessário para desempenhar as funções de um parlamentar, né? Ou não? Será que a gente não está indo para o lado errado? Será que não está na hora de a gente se unir, manter essa fogueira acesa e partir para a briga? Acho que depende da gente.